Bruxismo. Sabe o que é? O bruxismo é um distúrbio caracterizado pelo apertar e ranger dos dentes, de forma involuntária, com a aplicação de forças excessivas sobre a musculatura mastigatória. O que provoca? O bruxismo leva ao desgaste dos dentes, afetando a sua integridade e comprometendo a sua saúde oral. Estima-se que o bruxismo afeta 20% dos adultos, sendo que o noturno, de acordo com relatos familiares, ocorre em cerca de 8% da população.